Salve! Salve, galerinha do YouTube! Tudo beleza com vocês? Aqui quem vos fala é o Boica, trazendo mais um vídeo incrível para o nosso canal. Então, bora lá! Bom, galera, hoje eu vou dar continuidade à nossa saga de The Isle. E como vocês podem ver, eu estou jogando aqui com o predador supremo dos pântanos, tá? O monstro do pântano, o Deinosuchus, velho. Esse brucutu gigantesco aqui, olha só o meu tamanho, cara. Velho, eu sou muito grande, mano. Isso é descomunal, velho. É descomunal o tamanho desse bicho aqui, galera. Bom, é o seguinte. Como vocês podem ver, eu estou aqui nessa região pantanosa da ilha, tá? Este aqui é um local muito, mas muito lindo mesmo. Olha isso. O único problema é que não tem muita comida por aqui, tá? Inclusive, eu já rodei por aqui, tentei encontrar peixes e não achei, galera. Infelizmente. Deixa eu voltar a HUD aqui pra vocês verem. Ó, a minha fome, ela já está na metade ou um pouquinho para baixo da metade. E eu vou realmente precisar me alimentar, galera. Isso é um perigo constante aqui pra gente. Mas, sinceramente, velho, esse lugar aqui é muito lindo, velho. Será que eu consigo subir aqui? Nossa, velho, dá pra gente tomar um sol aqui, ó. Olha que beleza. Ó, dá até pra gente deitar. Aí, ó, perfeito, ó. Lugarzinho perfeito pra gente tá podendo tomar aqui um solzinho e a gente não acaba sendo atacado ali do outro lado, ó. Perfeito isso, velho. Muito bom saber disso. Opa! Olha o que tem ali. Olha o que tem ali. Tem um Uta, velho. Opa, calma aí, calma aí. Pra onde que ele tá indo? Calma, calma. Vamos na tranquilidade, sem fazer onda. Ó, ó. Nossa senhora, ele tá ali. Ele tá farejando pra ver se ele sente alguma coisa, cara. Calma, calma. Ele tá ali, de boa. Velho do céu, será que ele vai vir aqui pra tomar água? Cadê, cadê? Ó, ele tá ali desconfiado. Ó, ele vai beber água, ele vai beber água. Opa, ó, ele bebendo água ali. Olha que bonitinho. Olha que gracinha, ele enfiando a cara ali. Agora eu vou. Peguei. Peguei, peguei. Peguei. Vamos afundar com ele aqui agora, então. Vamos lá. Vamos, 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 vamos. A gente tem que afogar ele, galera, pra gente poder conseguir alimento. Vai, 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 vai. Meu Deus, mano, o Utahraptor é muito resistente, cara. E minha estamina já tá acabando também, mano. Aí, consegui, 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 consegui. Vamos subir, vamos subir, vamos subir. Bora, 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 bora. Aí, ó. Deixa eu vir aqui, deixa eu soltar ele. Eita, todo bugadão. Pera aí. Aí, ó, agora vamos comer. Nossa, que sorte ter encontrado esse Utahraptor por aqui, mano. Sem brincadeira. Eita, a carcaça dele tá andando ali, velho. Mas ela já acabou e encheu só um pouquinho a minha fome, cara. Nossa, deixa eu ver minha boca aqui, cara. Que eu vi que ela tava toda suja de sangue. Calma aí, calma aí, calma aí. Olha aqui, velho. Nossa senhora, mano. Que bicho aterrorizante, velho. Eu, sinceramente, não iria querer encontrar um desses aqui na natureza, velho. Eu não ia querer, mano. É uma experiência que não ia ser nada agradável, velho. Deixa eu tomar um pouquinho de água aqui. Bom que a gente já aproveita e limpa a nossa boca também, velho. Aí, ó, que gracinha. Opa, Pteranodons aqui perto. Pteranodons. Ó, ó, um pequenininho voando ali, ó, um pequenininho. Opa, opa, opa. Passou outro aqui, passou outro, passou outro. Nossa, tem mais um. Tem mais um. É uma família Pteranodon. É uma família Pteranodon. Ah, eu vou aproveitar. Eu vou aproveitar. Mergulha, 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 mergulha. Ih, me viram, me viram. Já ameaçaram. Ó, tem um pescando ali. Tem um pescando. Vai, vai. Errei. Aqui. Vai. Cadê, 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 cadê? Ó, eu vou tentar pegar. Eu vou, ó. Ele caiu na água. Caiu na água, caiu na água, caiu na água, caiu, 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 caiu. Peguei, peguei. Um deles acabou caindo na água, velho. Muito bom isso, até porque aquele Utahraptor acabou não me enchendo praticamente nada, velho. Olha só, caçando o piteirozinho aqui. Será que era o macho ou era uma fêmea? Não, era o macho, era o macho. Ah, eu vou me alimentar. Que trem gostoso. Aí, ó, encheu mais um pouquinho a minha fome. Infelizmente, a família Pteranodon acabou perdendo o papai, né? Mas ele acabou caindo na água ali, não deu muito certo ele tentar pescar. E vocês viram que eles ainda tentaram vir me morder aqui, velho. Aí é complicado demais, velho. Eita, terminar de encher a água, beleza. Agora, eu não sei se vai aparecer mais alguma coisa por aqui, galera. Eu acho que eu vou ter que mudar aqui de local, certo? Não onde eu estou vivendo aqui nesse pântano. E para um outro ponto, tá? Pra ver se a gente consegue encontrar mais alimento. Porque aqui é bem, mas bem difícil aparecer alguma coisa, velho. É muito escondido aqui. Então,
Acho que eu vou seguir aqui por esse caminho mesmo, vamos ver o que a gente consegue encontrar. Bom, galera, é o seguinte, eu acabei me afastando bastante daquele local, certo? Aonde eu estava, porque lá não estava aparecendo alimento. Aí olha só como é que tá minha fome, já tá pra baixo da metade, isso não é nada legal. É o seguinte, eu acabei vindo aqui, tá, pra este local, porque se eu seguir aqui em frente e atravessar essa pequena faixa de terra, eu vou chegar no pântano principal. Eu tô ficando doido, eu escutei um Tenonto. Não, não tô não. Ali, tem um Tenonto e um Carnotauro brigando. Tem um Tenonto e um Carnotauro brigando. Nossa, tomara que eles venham pra cá, velho. Nossa, cara, cadê eles? Ali, ó o Tenonto. Vai, Tenonto, tá com esse na cara do... Tá com esse na cara do Carno. Ih, eles estão brigando ali, eu não tô conseguindo ver nada. Eles estão atrás do morro. O Carno correu, o Carno correu. Acho que o Tenonto foi lá e deu uma bicuda nele, hein. Ó. O Tenonto tá sangrando. Ele tá vindo passar lama. Eu vou aproveitar. Ó o Carno. Ó o Carno. Peguei. Volta pra água antes que o Carno... Ai, o Carno me mordendo. Mergulha. Vamos lá, vamos tentar levar ele pro mais profundo possível, mais longe da margem. Bora. O Carnotauro tá lá em cima, velho. Eu só preciso que ele se afogue antes da minha estamina acabar, mano. Porque senão ele tem uma pequena chance de conseguir fugir. Vamos. Afunda mais. O Carnotauro tá lá só procurando, cara. Beleza. Mas minha estamina vai acabar. Não. Isso! Consegui. Pega ele. Vamos trazer ele aqui pra essa margem, porque o Carnotauro tá ali do outro lado ainda. Será que ele tá? Não sei, cadê ele? Ali, ele tá ali ainda, ó. Ih, Carninho. Desculpa, parceiro. Você perdeu sua caça aí, mano. Ela virou minha agora. Chegou perto da água pra passar a lama, não deu muito certo. Vamos comer aqui que eu tô com fome, beleza. Ó, o Carno sumiu. Ele não veio disputar a carcaça, isso é bom. Só que eu não sei se esse Tenonto vai acabar enchendo toda a minha fome, tá, galera? Vamos ver, falta um pouquinho. Ih, acabou. Ó, mas a gente quase encheu toda a nossa fome, isso foi bom. E eu estou sangrando aqui por conta daquele Carnotauro, velho. Isso não foi nada legal, mano. Olha lá ele lá passando lá na frente, ó. Ele correndo lá na frente, tá indo embora. Isso, velho, ó. É um monstro do pântano aqui, galera. O grande Deinosuchus, velho. Aqui nós domina, velho. Aqui nós é territorial. Ninguém chega perto da água sem a gente deixar, velho. Muito bom. Agora é o seguinte, eu vou tentar chegar, o que eu estava falando antes do Tenonto aparecer, ali do outro lado, tá? No pântano principal, porque de lá nós vamos ter acesso ao rio. E talvez a gente consiga encontrar mais alimento, né? Só que atravessar essa faixa de terra aqui com aquele Carnotauros aqui perto e eu sem estamina praticamente, não vai ser nada legal, velho. Mas vamos ver se a gente consegue aqui, galera. Deixa eu só dar uma olhadinha pra ver se ele foi embora. Ó, não tô vendo nada por aqui não, hein? Acho que tá seguro. Vamos continuar. Estou saindo aqui do pântano, como vocês podem ver, e vamos entrar aqui dentro do rio. Eu pretendo encontrar aqui mais alimento. Opa, já tem até um peixe aqui, ó. Ih, saiu correndo o peixe. Ficou com medo. Vai ter que ficar com medo mesmo. Eita, se eu não me engano, eu tô vendo... Nossa, tem mais peixe aqui! Que tanto de comida que é essa? Eu devia ter vindo pra cá antes, galera. Olha só. Tem muita comida aqui, cara. Meu Deus. Opa! Ó um piteirozinho voando ali, ó. Eita, hein, piteiro. Se você der mole, eu vou te pegar, hein, cara. Opa! Olha só! Peraí. Olha quem que tá aqui, velho. Um deinozinho filhote com duas carcassinhas de peixe, cara. Será que eu vou lhe dar um susto nele, galera? Eu acho que eu vou fazer, hein? Ó o piteiro! Ó o piteiro empuzinhando ele. Vocês viram o piteiro tentando morder? Olha lá! Sai! Ó! Sai pra lá! E aí, pequenininho? Como é que você tá? Olha o tamanhozinho dele, cara! Mano, eu sou muito grande, velho! Olha isso! Ele é praticamente do tamanho da minha cabeça, velho. Você tá doido, cara. Ô, parceirinho, se você não se importa, eu vou catar um peixinho seu aqui pra tá comendo. Você tem outro aí? Eita. Escutaram? Isso foi um estego. Tem um estego aqui perto. Será que pode ser uma oportunidade de caça? Ó o estego. Olha lá. Olha, ele tá mordendo um pequenininho. Corre, pequeno. Olha que estego lazarento, velho. Ele vem mordendo um pequenininho. Oxi. Aí eu não entendi, não. Por que que você fez isso, estego? Vai.
Nossa, ele me acertou. Ai, ele me acertou de novo. Meu Deus, eu tô muito machucado. Calmou, calmou, calmou. Estegossauro é muito forte, galera. Estegossauro é muito forte. Mano do céu. Estega é muito forte, velho. Não tem como ir não, cara. Não tem como ir não. Deixa eu ver como é que tá a minha vida. Nossa senhora, tá muito menos da metade. Ah, eu não vou não. Pode ficar aí de boa, Estego. Pode ficar aí de boa. Meu Deus do céu, cara. Eu vou ficar aqui, ó. Sai fora, velho. Vamos tentar recuperar aqui, mano. Esse Estegossauro quase me matou, velho. Mano, sem brincadeira, galera. O Estego, ele tá muito, mas muito forte, velho. Não tá tendo como um Deinossucos enfrentar o Estegossauro, velho. Que isso, cara? Bom, galera, o meu sangramento já passou, certo? Mas eu ainda estou bem machucado, como vocês podem ver. Olha só a quantidade de cicatrizes que eu tenho no meu corpo por conta daquele Estegossauro. Velho, sem brincadeira, o Estegossauro tá muito forte, velho. Tá sem condições, mano, sem condições. Eu tô todo lascado aqui. Você tá doido? Mas é o seguinte, galera, este vídeo vai ficando por aqui, tá? Muito obrigado por ter assistido até agora. Nós nos vemos aí no próximo. Um grande abraço a todos vocês e fui! Tell, yeah, they look basic. New D jeans when I'm pacing. Switching course, now my life is so complacent. All this pain.